Olha, mesmo conseguindo uma liminar, paciente aguarda por cirurgia de fêmur em Sorocaba. A família diz que o caso é grave. Matheus Merigio, é notícia do povo, vai, manda pro ar. A dona Iraci tem 71 anos e trata um mieloma múltiplo desde 2009. É um câncer que enfraquece os ossos. A doença foi predominante para que a idosa fraturasse o fêmur no último dia 17. Tanto que ela nem chegou a cair. Fraturou ao se movimentar na cama, em casa mesmo. De lá para cá começou o drama da família, que é de Itu. Os filhos Paulo César e Adriana entraram com uma ação na justiça. No dia 22, conseguiram uma liminar para que a mãe fosse transferida ao conjunto hospitalar de Sorocaba. E a decisão também obrigava que uma cirurgia de urgência precisava ser feita, em até 5 dias corridos. O prazo se esgotou ontem, o CHS não obedeceu, tá? E a justificativa, cada hora é uma. Ela tem um sério risco de contrair uma infecção, além do Covid, né? E ela está com fratura. Ela está à base de remédio, né? De 6 em 6 horas ou de 8 em 8 horas. Na medida que vem a dor, eles aplicam o remédio. Se 2020 está difícil para muita gente, o final dele é ainda mais dramático para a dona Iraci e para a família dela. Eles esperam uma solução rápida para acabar com todo esse sofrimento. É muito triste isso, né? É muito triste, porque quantas pessoas precisam da saúde pública? E a saúde pública não está nos prestando um favor. Nós pagamos e pagamos caro por ela. É isso aí. Em nota, a Secretaria de Estado da Saúde e a entidade que administra o hospital informaram que a paciente passará por uma cirurgia assim que apresentar condições clínicas adequadas, o que é fundamental para a segurança da paciente e para o sucesso do procedimento. A família não nos informou que era esse o problema, tá? Ela segue assistida e monitorada pelas equipes do Conjunto Hospitalar de Sorocaba. A nota diz ainda que o CHS não foi oficialmente notificado sobre a ação judicial, mas está à disposição da Justiça.